Fortes chuvas deixam milhares sem luz e causam alagamentos em São Paulo. Quase 160 mil imóveis ficaram sem energia na região metropolitana de São Paulo nesta sexta-feira, dia 24 de janeiro. Segundo o boletim da Enel, sendo 121 mil apenas na capital paulista. As interrupções foram causadas pelas chuvas intensas e descargas atmosféricas registradas ao longo do dia. Na Zona Oeste, vídeos mostram ruas completamente alagadas nas proximidades do Shopping Bourbon e do Allianz Parque, destacando os transtornos enfrentados pela população. A cidade entrou em estado de atenção para alagamentos, com todas as regiões sendo impactadas. A Enel informou que as suas equipes estão trabalhando para restabelecer o fornecimento de energia elétrica nos locais afetados.